olá amigos do canal pitaias esperança amigos do youtube estamos aqui hoje no pomar pitaias esperança com a graça de deus né amigos e olha aí que maravilha que tá as pitaias né e as nossas pitaias estão muito felizes né amigos muito felizes né olha lá porque amigos olha lá choveu isso mesmo ai que benção de deus amigos choveu aqui no nosso pomar a gente não tem irrigação, né? Se Deus quiser um dia, vamos ter, né? E choveu, aí elas agradecem, amigos. Olha lá, que benção de Deus, tá bem úmido, olha lá, é muito bom, né? Graças ao bom Deus, né? Nós agradecemos a Deus, a Ele toda a honra e toda a glória. E olha lá, amigos, mostrar para vocês hoje aqui as nossas Golden de Israel. Olha aí que benção, amigos. As últimas Golden, olha lá. Ó. Temos aí quatro Golden de Israel. Essa daqui são as últimas mesmo, hein? as últimas dos moicanos. Olha lá. E a gente vai estar tá abrindo aí para a gente ver como é que ela tá. Né? Que ela deu uma passadinha aí no tempo de colheita, né? Porque no frio ela demora aí para pegar a tonalidade, né, amigos? Aí muitas das vezes acaba passando um pouquinho. Mas a gente vai ver hoje aí. Mas a gente vai estar tá mostrando para vocês aí, né? E falando um pouquinho da Golden de Israel, amigos. Olha aí que sanidade das nossas Golden aqui, ó. Ela é muito vigorosa, muito viçosa. Olha lá como produz aqui, ó. Ó, de mudas, amigos. Olha lá, ó. Que benção de Deus! E quero falar para os amigos que a gente está com uma super promoção de mudas da Golden de Israel. Isso mesmo. Olha lá, uma excelente pitaia. Está né? sendo muito procurada é a pitaia amarela, né? O povo aqui tem gostado muito da Golden, né? E acredito aí que nas regiões também ela tem se sobressaído aí, né? A pitaia amarela, famosa pitaia amarela. Então a gente tem alguns morões dela aqui e quando a gente vende aqui as nossas frutas vai tudo, amigo, né? Porque o povo gosta muito da Golden, né? Então a gente vai fazer uma super promoção aí, tempo limitado, para os amigos. Entre em contato com a gente, vou deixar o número na descrição, certo? Entre em contato aí que a gente vai fazer uma surpresa e uma promoção para os amigos que quer adquirir a Golden de Israel. E vamos estar tá colhendo essa daqui, amigos? Vamos lá, para a gente ver como que ela está. Vamos lá, vamos colher elas aqui, ó. Já tô com a minha tesourinha aqui e já vou mostrar para vocês aí, tá certo? E olha aí que bonito que tá. Né? Nós vamos colher ela aqui, amigos, Pra vocês ver, né, como que tá chique essa golden. E ela é muito vigorosa, viu, amigos? Tem amigos aí que fala, né, da pitaya, ah, ela não é autofértil tal, mas olha, amigos, é muito produtiva, viu? Boa demais o seu sabor, né? O pessoal aqui gosta muito, amigos. Olha lá. Que bonito. Tô tentando aqui não derrubar elas, né? Colher aí os amigos ver sem derrubar. Olha lá. Que maravilha de Deus, ó. Ó. E tem um cladódio firme, hein? Olha lá. Vou virar ela aqui. A gente tá colhendo. Aí. Olha aí, amigos. Que bonito. Vamos lá. Vamos deixar ela aqui. E vamos tá abrindo algumas Golden, hein? E olha aí, amigos. Mesa montada, né? Já deixamos aqui no jeito para a gente tá cortando a nossa Golden e vamos ver como é que ela tá, né? Deve estar tá chique demais. amigos? Olha lá, olha aí, que benção de Deus, amigos! Que bonito, olha como que tá a polpa dela, Golden de Israel! Deve estar tá uma doçura que só vendo. Essa Golden aqui é muito chique, amigos. Vamos tirar aí para a gente ver o Brix dela, né, para ver quanto que tá, que tá dando aí, né, amigos? Vamos lá. A gente vai tirar um pouquinho aqui do meio dela, né, do lado, pra gente medir o Brix. E eu tenho um refratômetro aqui, amigos, comprei na internet ele, né? Comprei aí no Mercado Livre, chegou certinho. E é a benção de Deus. Vamos lá. ver quanto que tá medindo a nossa Golden de Israel? Vamos lá. Deixa eu ver aqui quanto que tá menino, amigos. Vamos lá. 16, amigos. Isso mesmo. 16. ó, 17. Entre o 16 e o 17. Vamos ver se os amigos conseguem ver. Vamos lá. Tentar deixar aqui pra vocês. Olha lá. Olha, amigos. Chique! Muito bom. Agora vamos ver o sabor dela, né? Vamos ver como é que ela tá de sabor, né, amigos. Olha que delícia. Hum, dá até uma água na boca aqui, não? Essa é a Golden de Israel. Isso aí, amigos. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Olha que delícia. E a gente tem mudas dela disponível, né? E como eu já disse, vou fazer aí uma super promoção para os amigos, né? Promoção é por tempo limitado, amigos. Isso mesmo. Agora vamos experimentar. Vamos lá. E é a hora, né, Vamos lá, vamos experimentar isso daqui. Hum. Oi. E tem uns amigos que falam que pitaya não tem gosto, amigo. É porque não experimentaram, né? As nossas pitaias não tem pitaya na casa. Né? que quando você tem um pé de pitai na sua casa você colhe ela e bem madurinha, né? Então olha que sabor delicioso que fica, amigos. Hum. Top mesmo, muito bom. Golden de Israel, tenha na sua casa, amigos, que vocês não vão se arrepender. É muito gostosa. Hum. Agora tem que dividir, né, com a família. Vou levar lá para o meu baixotinho, para os priminho dele, né, que eles gostam aqui. Então a gente vai e divide com eles, tá bom? Então amigos, se inscrevam no nosso canal, deixe o seu joinha, compartilhe os nossos vídeos, tá certo? E vou deixar o nosso contato aí, para caso aí vocês queiram, aí algumas mudas da Golden de Israel. A todos um grande abraço e fiquem com Deus.